sol nascer na Palestina e a América Latina o horror paralisar. Quando o tempo balançar as estruturas que derrubem as ditaduras que existam em qualquer lugar, será que tantos dólares no mundo e engravatados vagabundos vão a fome alimentar? Ou não? Um levante sem igual vai dizer ao capital que ainda é tempo de mudar. Pompas dos que só querem lucrar. Eu quero ver a paz nesse planeta, embalada na beleza dos que vivem para dos que só querem lucrar. E eu quero ver a paz nesse planeta, embalada na beleza dos que vivem para amar. Eu quero ver destruídas todas as bombas e enterradas todas as pompas dos que só querem lucrar.